Aquele beijo. Aquele beijo foi... Será que eu gostei daquele beijo? Caramba. Será que eu gosto de caras? Pô, esse bolinho de arroz tá mal bom. Vou fazer merda. Tem que entender que foi o Jorginho que empurrou o Naruto, Tom. Foi um acidente, ó. O Sasuke é hétero, Tom. E sei não, aí, ó. Tô achando que ele é hétero flex. O que é hétero flex? É de comer? Ah, Chude, não me pergunta isso não, velho. Ih, olha lá. É o Naruto aí, ó. Olha lá. O que esse macho escroto já tá fazendo? Pô, pelo jeito ele tá indo roubar a casa do Sasuke, né? Surpresa, safado! Que isso, que isso? Agora eu vou te pegar de jeito. Ah, é? Vem com tudo, então. Tá gostando? Tá gostando, seu tira safado? Agora você é meu! Não é tão fácil me pegar assim, não. Cala a boca! É, galera! Heteroflex.